Oi, Sofete, tudo bem? Sim. Oi, balão. E agora a gente vamos dar esse chamado E.D.D.U e na ganha. E agora a gente faz 4 duplas. Então é equipe 1 e equipe 2. Plim. E.D.D.U. E agora eu vou desafiar o Barco se de pet. 3, 2, 1, já! Ai, ai, vou construir. Eu construí. Eu construí o barco. Ai, ai, que dia lindo. Oh, não. É. Equipe 2 está seguro. Apenas para como que fazer o comentário para eliminar personagem. Se der mais votos, sai lá ao show. No final. Me ajuda!